Meus amigos, infelizmente Marquinhos, né o zagueiro da seleção brasileira e também do Paris Saint-Germain, sofreu uma lesão né, no tendão direito no jogo contra a Argentina e vai ser desfalque né, nos próximos jogos da Champions League pelo Paris Saint-Germain. Então, contra o Mônaco e contra o Newcastle, ele não irá jogar. É, meus amigos, segundo algumas fontes, né, de alguns jornalistas lá da Espanha, o Xabi Alonso, que é o técnico, né, o atual técnico do Bar Leverkusen, pode comandar o Bar de Munique em 2024. Comentem aí o que vocês acham. Após os jogos de ontem, né, do Brasileirão, assim ficou a tabela atualizada, onde tivemos Flamengo e Red Bull, Botafogo e Fortaleza. E assim com os resultados ficaram desse jeito, né? Algumas mudanças na tabela: Palmeiras em primeiro, Botafogo em segundo, Flamengo depois, Grêmio, Red Bull, Atlético, Atlético Paranaense, Fluminense, Cuiabá, São Paulo, Fortaleza, Corinthians, Inter, Santos, Vasco, Cruzeiro, Bahia, Goiás, Curitiba e América Mineiro.